sobre vida, né? Falar sobre combate à Covid-19. Cerca de 72 mil doses de vacina que chegaram ontem, a gente registrou aqui e começou a distribuição para os nossos outros 222 municípios da Paraíba. 92 mil, quase 92 mil, foi o que eu falei. E começou a distribuição para os outros 222 municípios da Paraíba e o nosso Everton Corrêa acompanhou. Cadê? Hoje sim a distribuição acontece, isso por meio terrestre, também por meio aéreo, saindo daqui da Secretaria de Estado da Saúde para diferentes gerências no interior do estado e assim elas seguem para vários municípios onde sim essa vacina é muito esperada por tantos. A gente ainda está longe de chegar pelo menos na metade da meta, mas é um momento super importante para todo mundo que está nessa ansiedade pela vacina, sobretudo o grupo dos idosos, que continua sendo o público-alvo da vacina aqui na Paraíba como um todo no país. Essa oitava remessa vai servir para completar a sexta remessa, ou seja, para servir de segunda dose. Vai servir para ampliar o grupo vacinal de 75 a 79 anos, fechando esse 100%, e também para ampliar o grupo em 15% dos que estão entre 70 e 74 anos. A distribuição ela segue da mesma forma como vem as sete remessas anteriores, de acordo com a recomendação do governo do estado, a parte de sertão e alto sertão via aérea, a parte mais próxima das gerências aqui da capital via terrestre, todos os municípios tendo acesso da vacina por volta de meio-dia. Com essa remessa, nós conseguimos contemplar 100% da estimativa populacional de 75 a 79 anos e avançamos em 5% de 70 a 74. Então, a ideia é a gente decrescendo, de fato, essas faixas etárias, esses grupos, e hoje a gente vai conseguir decrescer mais um pouco para o grupo de 70 a 74 anos. Como vocês têm planejado e acompanhado as doses do que o pessoal tem recebido nos municípios, o que eles têm usado? Nós acompanhamos através dos sistemas de informação que nós utilizamos, são os sistemas de informação nacionais. Utilizamos um para envio de doses, para distribuição de doses, e um para registro de doses aplicadas. Então, semanalmente, nós fazemos essa relação do que é distribuído com o que é aplicado para avaliação e pactuação com os municípios. Nós temos ainda um pequeno percentual de municípios que ainda não utilizaram, de acordo com o sistema de informação, nem 50% destas doses recebidas. E aí nós chegamos juntos dos municípios e fazemos as conversas, identificamos as dificuldades que eles têm particularmente. Pai. Voltando aqui, né? A gente tá falando sobre a distribuição de vacinas, né? Que vai para os outros 222 municípios, chega para João Pessoa, automaticamente, né? João Pessoa e Grande João Pessoa deve receber mais rápido, né? Por conta da distância mais próximo, né? Daí então é distribuído para os outros municípios da Paraíba. Mas existem cenas que eu apresento o programa, meu povo, assistindo o programa basicamente junto com você. Teve uma cena que eu vi ali agora há pouco, isso é uma cena linda daquele povo no ginásio. Eu apresento o programa, mas eu assisto junto com você. Cena linda ali, é os idosos sendo vacinados. A gente está vivenciando um momento histórico na nossa vida, né? Na vida talvez dessa geração, das próximas gerações. É a busca pela vacina para sobrevivência. Ontem estava uma fila quilométrica ontem para ir ao posto de vacinação. Isso aí é uma cena histórica, isso aí é história. Você está escrevendo a história. Tá? Há 100 anos atrás o mundo vivenciou uma outra pandemia, que foi aquela gripe lá, espanhola lá, e a cena não era diferente dessa. Tá? Você está vivenciando um momento histórico hoje em João Pessoa e em qualquer um dos mais de 5 mil municípios do Brasil e no mundo. É a briga pela vacina, pela vida. Aquela imagem, essa imagem aí, ó. Os nossos idosos se vacinando, dizendo: eu quero viver, eu quero sobreviver. E por isso que existe uma batalha grande da parte da área de saúde, os profissionais da área de saúde. Eu queria bater palma para os profissionais da área de saúde que estão cansados. Eu queria pedir para os profissionais da área de saúde, ó, essa cena aqui, ó. Queria pedir para os profissionais da área de saúde que continuem firmes, sejam fortes e firmes. Isso aqui é uma cena histórica, aquela cena ali, dessa cadeira, a última cena que apareceu aqui agora. Uma senhorinha que eu não sei o nome, mas aqui eu gravei a imagem dela aqui sendo vacinada, buscando a vida. Tá? Quando eu vejo cenas de gente buscando a vacinação, meu povo, não é mais prático a gente utilizar da máscara, de lavar. Essa cena aqui, ó. Isso aqui é história. Você hoje tá vivenciando a história.
Meus filhos, daqui a 20 anos, quando for fazer um vestibular, você vê essa cena aqui, ó. Ó, eu não sei o nome dessa senhora aqui, mas quantas e quantas mães estão esperando esse momento aqui, ó. Essa engatilhada do dedo na seringa para empurrar a imunidade, ou seja, a vida. Até que me prova o contrário, a única arma contra esse vírus é a vacina. Vamos pra cá, me desculpa que eu fui extenso, que só moleste aqui, mas não podia deixar de falar, não. A vacinação...